Olá. Seja bem-vindo ao Sinta Positivo. Nesse vídeo, você terá 30 minutos de afirmações positivas para te ajudar a reprogramar o seu subconsciente. A música de fundo foi desenvolvida na frequência 528 Hz, que tem um efeito regenerador nas células do nosso corpo. Além disso, o áudio possui um tom isocrônico de 7 Hz, que induz o seu cérebro a entrar na frequência teta rapidamente, causando relaxamento imediato, facilitando suas capacidades imaginativas. E tornando suas visualizações mais poderosas. Por ser um tom isocrônico, você não precisa usar fones de ouvido e pode colocar o celular na cabeceira enquanto estiver meditando ou antes de dormir. Aqui no canal, você encontra a versão de 8 horas de duração para escutar todas as noites antes de dormir e durante o sono, o que vai te ajudar a fazer essa mudança na sua programação subconsciente. Durante a sua meditação, dedique algum tempo a prestar atenção nas afirmações e sentir a sensação boa que elas despertam em você. Há uma pausa entre as afirmações justamente para que você faça isso. Boa meditação e sinta positivo. Eu confio em mim e minha intuição e sabedoria são os meus melhores guias. Todos os dias estou preparada para evoluir em corpo, mente e espírito. Tenho força e habilidade para vencer qualquer desafio que a vida me apresente. Tenho poder, confiança e capacidade para conquistar todos os meus objetivos. Meus erros são degraus para o meu sucesso porque aprendo com eles. Meu corpo está curando e me sinto melhor a cada dia. Meu corpo é saudável, minha mente é brilhante, minha alma é tranquila. Aceito todas as experiências, mesmo as desagradáveis. Deixo o passado, não me torno ansiosa com o futuro e vivo totalmente no meu presente. Tenho as qualidades necessárias para ser bem-sucedida. Minha habilidade de vencer meus desafios é ilimitada e meu potencial para vencer é infinito. Tenho a capacidade para criar o sucesso e a prosperidade que desejo. Acredito em mim e na minha capacidade para ter sucesso. Felicidade é uma escolha. Baseio minha felicidade nas conquistas e bênçãos que recebi. Sou grata pelo que recebo na vida. Minhas dificuldades são oportunidades de crescimento pessoal. Tenho a habilidade de contribuir positivamente para o mundo. Estou em paz com a minha vida do jeito que ela é. Minha confiança, autoestima e sabedoria estão crescendo a cada dia. Estou fazendo o um mundo melhor, sendo uma influência poderosa e positiva. Aceito mudanças e posso facilmente me ajustar a novas situações. Eu acordo feliz e empolgada todos os dias. Cada dia da minha vida é cheio de alegria e amor. Eu estou entusiasmada por cada segundo da minha vida. Tudo o que eu faço é divertido, saudável e empolgante. Eu sou uma referência de amor e compaixão. Todos veem quanta alegria e amor eu tenho pela vida. Eu sempre desejo experiências novas e saudáveis. Todos os meus relacionamentos são positivos e cheios de amor e compaixão. Eu enxergo os outros como pessoas boas que estão dando o seu melhor. Eu encontro oportunidades de ser gentil e atenciosa a todos os momentos. Eu concluo meus objetivos com facilidade. Eu desejo somente coisas que são saudáveis para mim. Eu manifesto meus desejos instantaneamente. Minha vida é cheia de magia e sorte. Meus pensamentos e sentimentos são nutritivos. Eu estou presente em cada momento. Eu vejo beleza em tudo. Eu vejo o lado bom de todas as coisas. As pessoas me tratam com gentileza e respeito. Eu estou cercada de pessoas tranquilas. Meu ambiente é calmo e acolhedor. Tenho um potencial ilimitado e no meu caminho só existem coisas boas. Eu me amo cada vez mais e compartilho esse amor com todos aqueles que me cercam. Eu sou merecedora de amor, de alegria e tudo de bom que a vida me oferece. Hoje presto atenção nos meus sentimentos e cuido de mim amorosamente. Confio na minha intuição, presto atenção na minha voz interior. Os meus pensamentos felizes ajudam a tornar o meu corpo saudável. Faço escolhas saudáveis respeitando-me. Sou um imã para atrair riqueza e prosperidade. Irradio sucesso, prosperidade e tudo de bom que a vida pode oferecer. Escolho sentir-me bem comigo mesma e mereço todo o amor que sinto por mim. Sou amada e aceito-me exatamente como eu sou aqui e agora. Eu sou abençoada por Deus e escolho ser feliz. Eu confio em mim e minha intuição e sabedoria são meus melhores guias. Todos os dias estou preparada para evoluir em corpo, mente e espírito. Tenho força e habilidade para vencer qualquer desafio que a vida me apresente. Tenho poder, confiança e capacidade para conquistar todos os meus objetivos. Meus erros são degraus para o meu sucesso porque aprendo com eles. Meu corpo está curando e me sinto melhor a cada dia. Meu corpo é saudável, minha mente é brilhante, minha alma é tranquila. Aceito todas as experiências, mesmo as desagradáveis. Deixo o passado, não me torno ansiosa com o futuro e vivo totalmente no meu presente. Tenho as qualidades necessárias para ser bem-sucedida. Minha habilidade de vencer meus desafios é ilimitada e meu potencial para vencer é infinito. Tenho a capacidade para criar o sucesso e a prosperidade que desejo. Acredito em mim e na minha capacidade para ter sucesso. Felicidade é uma escolha. Baseio minha felicidade nas conquistas e bênçãos que recebi. Sou grata pelo que recebo na vida. Minhas dificuldades são oportunidades de crescimento pessoal. Tenho a habilidade de contribuir positivamente para o mundo Estou em paz com a minha vida do jeito que ela é Minha confiança autoestima e sabedoria estão crescendo a cada dia. Estou fazendo o mundo melhor, sendo uma influência poderosa e positiva. Aceito mudanças e posso facilmente me ajustar a novas situações. Eu acordo feliz e empolgada todos os dias. Cada dia da minha vida é cheio de alegria e amor. Eu estou entusiasmada por cada segundo da minha vida. Tudo o que eu faço é divertido, saudável e empolgante. Eu sou uma referência de amor e compaixão. Todos veem quanta alegria e amor eu tenho pela vida. Eu sempre desejo experiências novas e saudáveis. Todos os meus relacionamentos são positivos e cheios de amor e compaixão. Eu enxergo os outros como pessoas boas que estão dando o seu melhor. Eu encontro oportunidades de ser gentil e atenciosa a todos os momentos. Eu concluo meus objetivos com facilidade. Eu desejo somente coisas que são saudáveis para mim. Eu manifesto meus desejos instantaneamente. Minha vida é cheia de magia e sorte. Meus pensamentos e sentimentos são nutritivos. Eu estou presente em cada momento. Eu vejo beleza em tudo. Eu vejo o lado bom de todas as coisas. As pessoas me tratam com gentileza e respeito. Eu estou cercada de pessoas tranquilas. Meu ambiente é calmo e acolhedor. Tenho um potencial ilimitado e no meu caminho só existem coisas boas. Eu me amo cada vez mais e compartilho esse amor com todos aqueles que me cercam. Eu sou merecedora de amor, de alegria e tudo de bom que a vida me oferece. Hoje presto atenção nos meus sentimentos e cuido de mim amorosamente. Confio na minha intuição, presto atenção na minha voz interior. Os meus pensamentos felizes ajudam a tornar o meu corpo saudável. Faço escolhas saudáveis respeitando-me. Sou um imã para atrair riqueza e prosperidade. Irradio sucesso, prosperidade e tudo de bom que a vida pode oferecer. Escolho sentir-me bem comigo mesma e mereço todo o amor que sinto por mim. Sou amada e aceito-me exatamente como eu sou, aqui e agora. Eu sou abençoada por Deus e escolho ser feliz. Eu confio em mim e minha intuição e sabedoria são meus melhores guias. Todos os dias estou preparada para evoluir em corpo, mente e espírito. Tenho força e habilidade para vencer qualquer desafio que a vida me apresente. Tenho poder, confiança e capacidade para conquistar todos os meus objetivos. Meus erros são degraus para o meu sucesso porque aprendo com eles. Meu corpo está curando e me sinto melhor a cada dia. Meu corpo é saudável, minha mente é brilhante, minha alma é tranquila. Aceito todas as experiências, mesmo as desagradáveis. Deixo o passado, não me torno ansiosa com o futuro e vivo totalmente no meu presente. Tenho as qualidades necessárias para ser bem-sucedida. Minha habilidade de vencer meus desafios é ilimitada e meu potencial para vencer é infinito. Tenho a capacidade para criar o sucesso e a prosperidade que desejo. Acredito em mim e na minha capacidade para ter sucesso. Felicidade é uma escolha. Baseio minha felicidade nas conquistas e bênçãos que recebi. Sou grata pelo que recebo na vida. Minhas dificuldades são oportunidades de crescimento pessoal. Tenho a habilidade de contribuir positivamente para o um mundo. Estou em paz com a minha vida do jeito que ela é. Minha confiança, autoestima e sabedoria estão crescendo a cada dia. Estou fazendo o mundo melhor, sendo uma influência poderosa e positiva. Aceito mudanças e posso facilmente me ajustar a novas situações. Eu acordo feliz e empolgada todos os dias. Cada dia da minha vida é cheio de alegria e amor Eu estou entusiasmada por cada segundo da minha vida Tudo o que eu faço é divertido, saudável e empolgante. Eu sou uma referência de amor e compaixão. Todos veem quanta alegria e amor eu tenho pela vida. Eu sempre desejo experiências novas e saudáveis. Todos os meus relacionamentos são positivos e cheios de amor e compaixão. Eu enxergo os outros como pessoas boas que estão dando o seu melhor. Eu encontro oportunidades de ser gentil e atenciosa a todos os momentos. Eu concluo meus objetivos com facilidade. Eu desejo somente coisas que são saudáveis para mim. Eu manifesto meus desejos instantaneamente. Minha vida é cheia de magia e sorte. Meus pensamentos e sentimentos são nutritivos. Eu estou presente em cada momento. Eu vejo beleza em tudo. Eu vejo o lado bom de todas as coisas. As pessoas me tratam com gentileza e respeito. Eu estou cercada de pessoas tranquilas. Meu ambiente é calmo e acolhedor. Tenho um potencial ilimitado e no meu caminho só existem coisas boas. Eu me amo cada vez mais e compartilho esse amor com todos aqueles que me cercam. Eu sou merecedora de amor, de alegria e tudo de bom que a vida me oferece. Hoje presto atenção nos meus sentimentos e cuido de mim amorosamente. Confio na minha intuição, presto atenção na minha voz interior. Os meus pensamentos felizes ajudam a tornar o meu corpo saudável. Faço escolhas saudáveis respeitando-me. Sou um imã para atrair riqueza e prosperidade. Irradio sucesso, prosperidade e tudo de bom que a vida pode oferecer. Escolho sentir-me bem comigo mesma e mereço todo o amor que sinto por mim. Sou amada e aceito-me exatamente como eu sou aqui e agora. Eu sou abençoada por Deus e escolho ser feliz. Eu confio em mim e minha intuição e sabedoria são meus melhores guias. Todos os dias estou preparada para evoluir em corpo, mente e espírito. Tenho força e habilidade para vencer qualquer desafio que a vida me apresente. Tenho poder, confiança e capacidade para conquistar todos os meus objetivos. Meus erros são degraus para o meu sucesso porque aprendo com eles. Meu corpo está curando e me sinto melhor a cada dia. Meu corpo é saudável, minha mente é brilhante, minha alma é tranquila. Aceito todas as experiências, mesmo as desagradáveis. Deixo o passado, não me torno ansiosa com o futuro e vivo totalmente no meu presente. Tenho as qualidades necessárias para ser bem-sucedida. Minha habilidade de vencer meus desafios é ilimitada e meu potencial para vencer é infinito. Tenho a capacidade para criar o sucesso e a prosperidade que desejo. Acredito em mim e na minha capacidade para ter sucesso. Felicidade é uma escolha. Baseio minha felicidade nas conquistas e bênçãos que recebi. Sou grata pelo que recebo na vida. Minhas dificuldades são oportunidades de crescimento pessoal. tenho a habilidade de contribuir positivamente para um mundo. Estou em paz com a minha vida do jeito que ela é. Minha confiança, autoestima e sabedoria estão crescendo a cada dia. Estou fazendo o mundo melhor, sendo uma influência poderosa e positiva. Aceito mudanças e posso facilmente me ajustar a novas situações. Eu acordo feliz e empolgada todos os dias. Cada dia da minha vida é cheio de alegria e amor. Eu estou entusiasmada por cada segundo da minha vida.